Isso que eu disse. Dá chega, dá chega. Não, vá, vai lá, vá. Concentra, concentra. Respira, bora. Eu vou tentar concentrar, não vou conseguir. Está a gravar? Já está. It's good. Estás a rir daqui? Tu estás a esperar com isso, João? Com o quê? Para que é que foi aquilo? Olha, eu vi só aquele gato tipo... Está uma parte da cadeira toda. Não podes rodar a cadeira. Roda a cadeira porque de volta. Porque faz pé barulho. Já, é para ser papinha, já, toma. Para lá, filho. Já estás fodido. Ah. Pronto. Acordar meus dedos. Fundo de dedos. Desculpa, vai. E podes só não me estar a empurrar? Tá, é que este meu bracinho dava jeito que pudesse fazer movimento. Não, não, é para chegares para lá. Pronto, é exato. Limpa a lágrima de rosto. Easy noobs. Tá gourmet. Tá um espetáculo. Tá gravado. Bitches.